Oi, gente do canal da Mita, olha só onde eu vim parar, na UPA de Ji Paraná, isso mesmo, meu esposo tá com febre, dor no corpo e a gente veio aqui na UPA. Eu vim mostrar um pouquinho aqui para vocês desse hospital que é feito, foi feito há 3 meses atrás, o prefeito Isaú que fez para atender a população de Ji Paraná. É bem grande, um lugar bem arejado, né, para atender os pacientes. A UPA 24 horas. Há muito tempo que a cidade precisava desse Uber e agora a gente tem, né? Graças a Deus. Essa aqui é uma ala que eu não sei muito bem o que que é, mas eu creio que é uma sala dos pacientes ficarem. Aqui já é a entrada, né? A recepção tá bem ali, ó. Pessoal bacana que atendeu nós aqui. Aqui já é a sala onde o Giovanni vai consultar, o consultório 1, 2, os corredores. Ali tem os procedimentos de raio-x, de tirar a coleta do sangue, né? E aqui os pacientes esperando. Agora o Giovanni vai tirar o sangue, que ele não quis ser filmado, pra gente ver o que que ele tem. Não deu nada, graças a Deus, somente uma virose. Gente, tô aqui. Se você gostou desse vídeo, se inscreva e deixa seu like, tá? Até o próximo vídeo, tchau!